Você, não te falaram, não sai embaixo da cama com minha mulher? Ah, eu? Hã? Já não sei porquê, pá. Era pra estar como? Cara de zangada, como que fica assim? Não, assim como você está, tá demonstrando que tá zangado comigo, tipo não gostou, tipo que não foi bom. O que foi mesmo? Evitar é bom. Evitar o quê? Evitar o quê? Hã? Evitar estar contigo na cama? Não. Hã? Evitar doenças, evitar gravidez. Não quero ser mãe agora. Amor, amor, mas quem te falou que eu estou doente? Pai, eu não disse que você está doente. Eu disse que você está doente. Agora você... Apontei que você está doente. Não. Não. Então pronto. Só que temos que evitar. Temos que evitar. Essas coisas de termos doença, para andarmos a tomar coisas. Evita lá isso. Ter doença como, amor? Filhos também não é problema. Eu ter não filhos é problema. Contigo não é problema. Não é problema. Agora você prefere ter com aquele teu marido que anda à toa por aí só? Ele que é meu marido, não tem filho comigo. Você quer ter filho comigo? Sim. Não. Ele te casou e deves não. ter filho comigo, não nem com ele. Comigo, nem com branco, nem com mulato, nem com caneco. Não quero ter filhos. Amor. Nada. Amor. Quer filho, vai adotar. Porque eu não vou ter filho contigo, nem com meu marido. E também não estou para adotar filhos, eu. Não. Ah. Tipo, alguém tá batendo porta, bater amor. Porta. Quê? Quê? Como? Você não conhece meu bater tipo de bater porta? Sou eu teu marido. Embaixo da cama. Quer dizer, você até tipo de bater porta de teu marido, você não sabe? Que tipo de mulher é você? Amor? Mulher deve estar preparada a saber que esse tipo de bater porta é meu marido. Faz rápido! Agora está demorando de fazer, por quê? Mas eu não estava a arrumar a cama. Hã? Não estava a arrumar a cama. Estava a arrumar a cama? És muito confuso. Estou cansado. Para dormir, eu estava a arrumar a cama para você tava dormir. Né? E depois estou para sair. Estou para sair com umas amigas aí, assim. Não, amor. Amor. Para pedir aqueles nossos comprimidos. Que comprimidos? Meus já acabaram, eu não sei como é que fiz, acabaram e descobri que hoje eu não consumi, não tomei nenhum comprimido. Nossos, a retroviragem, eu retroviragem. Decida melhor, resumindo, e nossos comprimidos decida. Então, você decida? Eu não te falei que você não sai embaixo da cama. Você, não te falaram não sair embaixo da cama com minha mulher? Ah, eu? Hã? Fica lá aí, por isso você vai apanhar a sida, entra aí!